Boa noite, Valcária! Como vocês estão nessa noite maravilhosa? Eu estou muito feliz. Não sei vocês, mas eu estou muito feliz porque hoje a gente volta às nossas lutas regulares. Hoje os combates regulares voltam a acontecer aqui na Arena de Valcária. Estamos oficialmente iniciando a segunda etapa do nosso torneio, onde todas as duplas vão se enfrentar novamente para a gente saber quem será o grande vencedor. Lembrando que depois das próximas 6 partidas, a gente ainda vai ter a luta final, né, entre as duas equipes mais bem qualificadas. Muito bem, se você chegou agora e você nunca assistiu uma Arena de Valcária, você precisa saber que eu vou colocar uma musiquinha aqui pra vocês, porque vocês sempre falam que não tem musiquinha. Vou pôr a musiquinha da Arena pra vocês. Você precisa saber que esta é uma stream de Player vs Players, o famoso PVP, onde os jogadores se enfrentam. E o mestre não tem trabalho nenhum para derrubar nenhum deles. É a melhor mesa de RPG possível. Mentira, eu tenho que ficar arbitrando regra o tempo inteiro. Mas nós temos duplas fixas que estão num campeonato, certo? Já rolaram 6 combates. Se você perdeu esses combates, você pode assistir eles no YouTube da editora Jambô, ok? E nós aqui na arena temos umas regras um pouquinho diferentes. As coisas aqui acontecem um pouquinho diferentes do que vocês estão acostumados no livro, certo? E isso é de propósito, para as lutas não durarem pouco, não é mesmo? Não serem meio desiguais. Só que, confabulando aqui com a diretoria da arena, confabulando com a guilda dos gladiadores, nós alteramos um pouquinho as regras para essa segunda etapa, né, do nosso torneio. Então, prestem atenção, prestem muita atenção para vocês não ficarem perdidos depois, tá? Os pontos de mana continuam valendo da mesma forma. Todos os personagens começam com metade dos pontos de mana e eles podem usar uma ação padrão para fazer uma firula. Que é uma firula é uma graça, né? Uma zoeira que o personagem pode fazer ali, seja incitando a plateia, que são vocês, seja provocando seus adversários para poder recuperar aí um pouco da sua energia. Então ele rola um D6 e recupera esse D6 em pontos de mana, ok? Agora vamos para uma coisa que mudou um pouquinho, tá? Vocês já estão acostumados com os pontos de torcida, porém agora os pontos de torcida não são mais individuais, ok? Nós vamos abrir uma votação normalmente e vocês vão votar na melhor dupla, tá? Os pontos de torcida vão para a dupla. E eles podem ser utilizados por qualquer um dos membros da dupla, ok? No entanto, levar um adversário a 0 pontos de vida também concede um ponto de torcida. Esta regra permanece a mesma. E para que usam os pontos de torcida? Vocês já vão saber. Se você acabou de chegar, você vai saber ainda. Vamos lá. Mas primeiro eu preciso falar com vocês sobre recuperação e eliminação. Um personagem que chega a 0 pontos de vida, ou menos, né? No caso, se ele, né, chegar a zero ou ultrapassar, não importa. Vai receber um marcador de nocaute, ok? E ele fica atordoado até o final do seu próximo turno. Ele volta depois do seu próximo turno com 1/4 dos seus pontos de vida, certo? Isso quer dizer que ele joga. Ele pode fazer reações, né? Ele não fica completamente sem jogar o resto do turno. No entanto, mantemos a regra de que um personagem que receber 3 marcadores é nocauteado e encerra a luta, dando vitória para a sua dupla adversária. Certo?
E agora as finalizações mudaram um pouquinho. O personagem pode gastar uma ação completa dos seus dois pontos de torcida da dupla, certo? Em qualquer um que esteja com... Opa, eu errei ali o texto, não vi, mas a gente mudou, tá? Vai ser com um terço dos pontos de vida, não um quarto, ok? Um terço dos pontos de vida. Ah, isso é pra deixar a finalização mais interessante do que simplesmente dar-lhe uma bolachada no cara e colocar nele um marcador de nocaute, ok? Tá escrito errado ali, mas é um terço dos pontos de vida. E a finalização agora está dando um bônus, né? Uma ajuda a quem está finalizando. Então o teste é um D20 mais 2 contra um D20 do defensor. Se o finalizador vencer, o adversário é eliminado e a luta acaba. E por algum motivo não tá aqui o resto do texto, mas esse teste ganha um bônus de mais 2, ok? Para cada marcador de nocaute no alvo da finalização. Então, se o adversário tem um marcador de nocaute, a finalização é feita com mais 4. Se ele tem dois marcadores de nocaute, ela é feita com mais 6. Ok? Então, três marcadores de nocaute não adianta de nada, porque aí o cara já vai ser nocauteado e a luta já vai acabar. Então... Ai, ai. Vamos lá. Sem mais delongas. Eu gostaria de chamar a novíssima e reformada Arena Noturna de Valcária. Os meus gladiadores da noite. Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite. Olá. E aí, pessoal, olá. E aí? Esta é um clássico, né? A gente já pode dizer que é um clássico da Arena de Valcária. Que será jogado esta noite. Eu vou colocar aqui o chat do Roll20. No lugar certo, pronto, muito bem, já tem ali o Glauco já ficou testando as coisinhas dele, mas tá lá, tudo certo, muito bem, muito bem. Eu cliquei sem querer, na verdade. Clássico, clássico Gleco. Muito bem, eu gostaria de chamar primeiramente, já que ele está em polvorosa, o nosso anti-herói. O grande pregador do mundo, como deve ser. O mais controverso do Shidaki que já pisou em Valcária. Raku Strok! Controlado por Glauco Lessa. Boa noite, Glauco. Ih. Glauco. Travou aqui pra mim, gente. Agora sim. Estou muito feliz de estar aqui mais uma noite. Quer dizer, pela primeira vez de noite, mais uma vez, com meu amigo Sharak. Agora sob o manto de tenebra, né? Mas será um dia de glória também para Tuor. Uma noite, no caso, né? De glória para Tuor e o mundo como deve ser. Estou vendo já aí os do Shidak na arquibancada aí. Comemorando muito, e é isso, eu vim trazer felicidade para todos os goblins de Valcária e além. De Valcária e além. Fala um pouquinho do Raku pro pessoal que não acompanha a arena. O Raku, ele foi um minerador, né, escravizado no Império de Tauron. E aí ele conseguiu se libertar, ele nasceu Lefou, sempre conheceu essa vida, infelizmente. Mas aí um dia ele se libertou, matou o senhor, né, que escravizava ele, e inclusive por isso que o crânio dele de Minotauro, que ele deu pro Kessed, depois o Kessed devolveu, é do senhor dele, do antigo senhor dele, que ele matou quando ele se libertou, com a picareta que ele usa, que é a Mafalda. E aí depois que ele se libertou, ele ficou sem rumo, perdido, sem saber o propósito na vida dele, até que ele encontrou uns goblins em Valcária, que foram as únicas pessoas que aceitaram ele verdadeiramente, não apesar dele ser Lefou,
Mas independente dele ser elfo, ele foi muito cativado, acabou se convertendo, ouviu falar de um novo deus chamado Tuor, acabou se convertendo e sua fé foi tanta que ele foi abençoado com milagres e se tornou um clérigo. E aí entrou pra arena porque ele queria pregar a palavra de Tuor, não sabia como, e um goblin disse: pô, vai lá na arena lá, todo mundo presta atenção em quem tá no meio da arena lá. Ele falou: pô, por que não? Aí ele foi. Por que não, não é mesmo? Por que não escolher uma vida de sangue, suor e lágrimas no maior palco do mundo? Muito bem, e falando em clérigos, para acompanhar o nosso Dushidak favorito, nós recebemos este servo da noite que teve suas preces atendidas e pela Guilda dos Gladiadores e transferiu os horários da luta oficialmente para as noites valcarianas. Recebam com uma salva de palmas, Charactur, controlado por ninguém menos que Lucas Borne. Isso é a prova cabal de que a caixinha de reclamações lá que tem no corredor atrás não é só pra enfeite, que eu preenchi o papel lá, chega de lutas de dia, cada dia, que no fim de cada luta eu ia lá e reclamava, chega dessas lutas, eu acho que enchi tanto saco do pessoal, dos organizadores, que eles ouviram minhas reclamações, né, então não preciso mais reclamar. E estamos prontos aí, depois de ser humilhados pelo Klunk. Eu acho que de tanta porrada o meu corpo dessensibilizou. Ele tá meio tonto ainda daquela luta. Então ele não entendeu ainda que tá de noite, né? Tá assim, sei que é. Ele tá com estresse pós-traumático, né? Esse negócio grande no meio da arena aí, ó. Ele olha pro lado e tem um reflexo assim. Já, a gente olha e acha que vai abrir, vai ser o Klunk do meio de novo. É. Cabe ali dentro, hein? E ele quebra, e ele sai dele de dentro quebrando na mão. Tipo um bolo daqueles que sai a pessoa de dentro. Eu tenho medo desse negócio aí, cara. Tenho medo. Engraçado, eu lembrei da história de um amigo meu, que ele gosta muito de Curly. E por 4 anos... ele mandou diariamente um e-mail para a Associação Brasileira de Desportos no Gelo, sim, ela existe, perguntando quando que iria ser inaugurada a pista de curling em São Paulo. Porque ela não é do nada, a associação fez um anúncio X num jornal que ele acompanhava e falou: vai ser inaugurada uma pista de patins, né, hockey, patinação e curling em São Paulo. E aí, desde que isso foi anunciado, ele mandava todos os dias um e-mail, e era o mesmo e-mail. Depois de mais de 300 e-mails, responderam: senhor Rafael, o senhor claramente é muito interessado na prática do curling. E deram pra ele, tipo, todas as informações que estavam acontecendo, tá ligado? E aí ele fala só demorou 300 e-mails? Só 300 e-mails. Mais de 300. E aí ele falou: cara, eu quero aprender a jogar curling porque é o único esporte olímpico que eu posso ser, né, que eu tenho chance de ir pra Olimpíada antes dos 60. As motivações são muito. Tu fica no gelo ali, tu só desliza assim. Né? Você varre o gelo e é isso. É. Um varre o gelo, o outro fica atrás olhando ali, não sei o que que faz cada um, né? Mas eles ficam soprando, zero, acho. Zero contato. Completamente diferente da arena, é zero contato. Muito bem. Do outro lado, o time desafiante, composto metade de tristeza e sofrimento, o elfo mais emo de Arton, o paladino perdido de glória em Kessed Nandalas, controlado por Thiago Rosa. Que está mutado. Eu queria dizer boa noite, mas seria errado, né? Porque não é boa. Mas uma noite de dor e sofrimento, de tristeza. As estrelas vivenciando, observando de tão perto o vazio que existe na minha alma.
Então é isso, né? Vamos mais uma vez tentar ocupar esse vazio com violência, com a dor dos nossos inimigos. Tiago, fala um pouco. Se eu vou chorar, os inimigos vão chorar também, é isso. Porque Sed, ele era um paladino de Glórien, mas aí, primeiro, Glórien virou deusa menor, e aí só tinha um paladino, e esse paladino não era o Kessed, ele ficou chateado, mas beleza, continuou com a fé dele lá. E aí, depois, Glórien deixou de ser deusa, nem paladino tinha mais, e aí, ele continuou com a fé do mesmo jeito. As pessoas falam que ela fez várias atrocidades, mas ele não tá nem aí, não. Tipo, ele continua acreditando, a fé dele é de verdade. Só que aí tem esse problema, esse pequeno problema, que ele não recebe mais nenhum poder, né? Ele não recebe, as preces dele não são respondidas, e isso torna ele uma pessoa bastante triste. E é isso. Muito bem. E a sua cara metade? A maior representante da alta aristocracia artoniana. A verdadeira musa da pancadaria, Princesa Nádia! Boa noite, meus súditos! Estou aqui de novo para alegrar a noite de vocês num combate que desta vez eu tenho condições de vencer, já que o último não tinha nenhuma condição para a vitória. O de ontem estava quase isso também. Depois da nossa última, foi uma semana muito difícil. Eu tive que conversar muito com o Klunk pra explicar pra ele que as coisas horríveis que eu falei eram apenas brincadeira. Ele saiu muito chateado da arena semana passada. Mas ele saiu com presunto, fica tranquilo. Ele saiu com presunto, ele saiu feliz pelo menos. Bem, Camila, fala um pouco da princesa pra gente. Mas a princesa Nádia é uma Karen, princesa, bem princesa da Disney, que está na arena para alegrar seus súditos. Ela queria se aproximar dos seus súditos. Ela entra com animaizinhos e com uma capa que passarinhos retiram quando ela entra na arena, né? E ela luta pra ser assim, ó, pra ser um ponto de inspiração e luz e esperança pro povo. É a porta-voz da bondade e quer ser uma líder, a líder que todos desejam ter em suas vidas. E é pra isso que ela tá aqui, pra trazer alegria e felicidade pra vocês e acabar com os seus inimigos. Muito bem. Nada como uma boa surra pra mostrar superioridade e felicidade. Eu vou abrir aqui os palpites de hoje. Então, quem vocês gostariam de apostar os seus ricos pontos de mana em Raku e Sharak? Ou Kessed e Nádia? 5 minutinhos pra vocês apostarem. Eu posso fazer uma pergunta técnica? Até duas. Qual seria exatamente o nosso ND? ND? A gente não tem ND. Vocês são personagens jogadores, vocês não têm ND. Mas aí quando o efeito tiver a ver com ND, o que, que eu faço? Chora. Ok. O ND é 6. É, tipo, ele tem o mesmo. Eles têm o mesmo ND que vocês. Tipo, todas as duplas têm oficialmente o mesmo ND, vamos dizer. Ah, então tá bom. Bom. Enquanto vocês dão os seus palpites, eu vou mostrar pra vocês a nova e gloriosa arena noturna, certo? Estamos aqui devidamente iluminados com os nossos lindos braseiros de ouro. Vou até me aproximar deles aqui. Aqui com seus reflexos na água, certo? Mas o mais importante é que a guilda resolveu deixar as coisas mais dinâmicas e instalou essa... Essa contraption. Bugiganga. Essa bugiganga imensa no meio da arena. Que pode ser acessada ali pelas rampas, certo? E ela tem aproximadamente 3 metros de altura. Isso significa o quê? Que quem atacar
com ataques de longa distância de cima da plataforma, alguém que esteja embaixo, tá, vai ganhar bônus de terreno elevado. E se alguém cair ali de cima, recebe 2d6 pontos de dano de queda. Lembrando que as regras para movimento diagonal ainda funcionam, então subir pelas rampas é um pouco mais complicado, certo? E você também pode tentar escalar pela lateral, fazendo um teste de atletismo, certo? Ainda valem, normalmente, os tomates e os presentes do patrocinador, certo? Com uma pequena diferença, agora todos os presentes do patrocinador entram diretamente no topo da nossa torre de madeira. Então a gente vai jogar apenas um D8. Certo? Para saber onde ele vai entrar. Lembrando que só vale jogar tomates e conceder presentes a partir do momento que a gente rola iniciativa. Certo? Agora... vocês têm alguma dúvida? Eu não lembro, porque eu tô deslembrada, mas talvez você não tenha falado mesmo, sobre o tempo de partida. Ah, muito bem, pois muito bem. Ah, eu não tô louca, pois, né? Não bem. Foi não, falado. Não foi falado, não foi falado. Eu fui incumbido pela organização da Guilda dos Gladiadores de deixar as lutas um pouco mais curtas, pra gente não ter problema de hora extra. Pagas aos nossos gladiadores. A Guilda dos Gladiadores estava gastando muito com hora extra. Muito dinheiro com hora extra. Vocês têm noção de quanto... Eu entendo, vocês têm noção de quantos presuntos de hora extra tinham que gastar com o Clunk semana passada? O sindicato dos gladiadores foi pressionou bastante a organização, né? E a gente vai fazer o seguinte, tá? Nós teremos 3 rodadas, depois um breve intervalo, depois mais 2 rodadas, e caso a luta não tenha se resolvido nessas 5 rodadas, teremos uma última rodada, certo? Onde nós vamos no espírito olímpico, de Golden Score. Então, se chegar lá, a gente fala um pouco mais sobre isso, mas a ideia é que não haja empate, ok? Mas essa vai ser uma versão teste da primeira luta. Certo? Uhum. O pessoal vai dizer, não, 5 rodadas é pouco. Cara, cada rodada é uma média de 15 minutos. 20 minutos. Porque se cada um leva 5 minutos pra fazer o seu turno, é 20 minutos. Muito bem, agora que nós estamos todos devidamente explicados, eu vou pedir para que os jogadores rolem iniciativa! Clicando no tokenzinho, Santi. Vamos ver, deixa eu abrir aqui a ordem do turno, ver se ela está aparecendo. Não está aparecendo, Gente! Eu vou ter que dar clear aqui, que não deu clear, só um minuto. Ah, eu achei que eu tinha ido bem. Não, eu vou. Pode rolar, eu vou organizando vocês. Cadê? Eu nunca rolei uma iniciativa tão alta, eu me recuso a rolar de novo. É. Então eu não vou falar nada, né? Porque. O Xarak, então. Então o Kessad rolou 25, Xarak 21, Nadia 22 e Raku 11. Correto. Então vamos lá, nós temos um Kessad com 25 primeiro, Xarak em seguida com... não, a Princesa em seguida com 22. Uhum. Xarak em terceiro com 21 e Raku com 11. Me digam se Pô. Está aparecendo a ordem dos turnos aí pra vocês. Me posicionei ele pra ficar simétrico. Tá sendo certinho. Muito bem. Então... um pouquinho grande na stream. Não tem como diminuir. Não tem isso, como, ela bom, tá então... no mínimo do mínimo do Rubinho. O que eu consigo fazer é colocar de quem é o turno só. Sei lá, vi. Acho que tem que rolar um pouco pra cima. Aí. Muito bem. É isso. Então vamos lá.
Primeiramente, Kessed abre o seu turno fazendo um teste de reflexos. Mas já, gente. Puxa vida. Torcida só na afeição ali, né? Um tomate foi arremessado por Felipe Cavas enquanto ele gritava pelo mundo como deve ser. Reflexos 26, ele evita o... Tomate, e agora o nosso patrocinador Sasuke RDG. Gritando força, Kessed! Envia um presentinho. Vou rolar aqui então 2D8. Saiu 6 e 1. Então vamos lá. 2D8? Sim. É só no centro do. É agora, que agora é só ali no meio. Ele falou. Ah, tá. Eu nunca entendi isso, pra ser sincero, tá tudo bem. É coordenada, uma é coordenada. É, conta a quantidade de quadrados no horizontal e no vertical, e onde elas se encontrarem e onde vai. É que plano esse, as coordenadas ainda não chegaram nos do Shidak, eles não... Não, a gente só tem a régua ainda. Gente. A régua do Shidak foi um grande avanço tecnológico. Não tem um plano cartesiano ainda, só a régua. Só tem um plano. Então ficou ali no cantinho. A gente não pensou em fazer assim cruzado, entendeu? A gente só mede. Então ficou ali no cantinho. Ó, na beiradinha. É. Quase caindo. Quase caindo. Cara, eu queria dizer aqui que eu tô muito emocionado. De verdade, que o Nidhogg tá torcendo pelo Raco, tipo, tá torcendo por mim. Isso, isso nunca aconteceu antes, o Nidhogg torcer por mim. Não, assim, ó, vamos ser justos. Ele sempre torce por ti. Pra te cair. Mas é isso, é, exato. Então, eu tô, assim, muito. Tô muito emocionado. Era só isso. Tô muito emocionado. Eu já posso agir, Dan? Manda bala. Então, vamos lá. Eu vou me deslocar primeiro. Um, aí aqui é dobrado porque é subida, né? É. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, se você vai andar assim, não é dobrado. Ah, não? Não, assim é dobrado, é só se tu andar... É dobrado porque é assim, entendeu? Se tu anda pro quadradinho na tua diagonal isso e é aqui, dois. Ó, isso aqui são dois. Justamente mas, porque você tem que fazer um, dois. Mas pro inclinado não é terreno difícil também? Não. Não chega a ser terreno. Não é Pitágoras, aqui eu... Ah, então é só alegria. Então vamos lá. Eu tô aqui, três. Um, isso. Dois, três, quatro, cinco, seis. Velocidade da vina. Mais uma ação de movimento. Caraca, olha como é que o baú apareceu perfeito, cara. Abro o baú, descubro que tem no baú. lembrando que a gente trocou a regra de abrir o baú é uma ação livre. Né? É? Desde a luta com o Klunk. Eu não lembro. Eles não estavam na luta com o Klunk. Abrir o baú é uma ação livre, pegar o que está dentro é uma ação de movimento. Ah, tá, beleza. Então primeiro abri, ainda não gastei a ação de movimento. Role aí. Um D100. Pô, por que não tá aparecendo a aposta que eu fiz na gente? 7-4. Vamos lá nas recompensas. 7-4. Não é muito bom pra você não. Fazer o quê? 74 é uma poção de purificação. O que isso faz? Tira uma condição. Isso. Não é ruim. Você pode purificar sua tristeza. Eu vou deixar aí essa poção, não vou pegar. Com o meu outro movimento, eu vou andar aqui um... 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vou pegar uma flecha, minha nova flecha, bonita. E vou disparar com essa flecha no Sharak. Lembrando que arco você longo tem maciço. Mais 2. Por estar isso. Isso por estar isso. Em terreno elevado. O arco longo é maciço, que já usava antes. Com uma flecha que tem uma ponta verde, porque ela tem injeção alquímica de ácido.
Passou errado. Não, tá errado isso. O dano rolou um D8, mais 0, mais um D6, é isso mesmo? É isso mesmo. Tem 4 no D8, beleza? Vai importa. 3 no D6. É arco, arco. Arco longo vai força. É, mas isso eu não tenho, né? Mas não tem. É um detalhe. Muito bem, 27 imagino que pegue, né, Xarak? Pegou. E eu tava desprevenido, né? Não agi? Não, não, não. Não tá desprevenido. Não? Não. Então tá. Olha só, pensando bem, olha só, qual a altura disso? 3 metros. 3 metros. 3 metros. É dois porque quadrinhos. Dependendo do ângulo, ele não tá me vendo. Não, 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 não. Não, tu tá ali na minha frente. Te ele não tá ali, ó, passeando ali, ó, no ali, shopping, ele tá na arena. Eu tentei. A gente conversa sobre isso no grupo hoje, você vem com essa agora. Tá bom. Então é isso, fechou meu turno. Tá literalmente na minha frente. Se tu tivesse do outro lado do negócio, talvez. Bati aqui. Pra variar. Ai, ai. É a Nadia agora, né? Sim. É eu, né? Que justo hoje. Deixa eu... Vai todo mundo subir, então. Peraí. Eu acho que eu botei errado o dano do ácido. Um D4, né? Deixa eu dar uma conferida aqui rapidinho. Ah, um D6 deve ser o teu dano elemental. Ah, eu acho que eu só vi errado. É não, eu te dou dano elemental, geralmente. É. Deixa eu só rolar de novo, então. Rola o D4 de novo, só. Pode rolar só o D4. Que é... Não, é que é um... O D8 foi a 4, né? E o ácido são dois D4, não são? É, acho que sim. Deixa eu ver. O ácido, sim, 2D4. Então, tá errado. Mais um D4. Deu exatamente o mesmo dano. Justiça divina. Foi um total desperdício de tempo e energia, mas tudo bem. Estava escrito nas estrelas. Aí, ó. Entendeu? Muito bem. Tá a galera pregando ali no chat. Mas antes de você agir, eu vou pedir que o Raco faça um teste de reflexos. Porque a Issa, ou o Issa Ardulino, o tomate que eu prometi jogar no Raco. Ai, meu Deus. Eu tomei. É a primeira tomatada da noite. Pô, eu preferi ter gasto esse um nesse tomate. Tomou na cara, gostoso, assim, bonito. Pegou na boca. Mas é bom tirar esse um do teu sistema agora. É, sim, sim. Pra desintoxicar. Melhor que depois, né? Princesa. Princesa, deixa eu só fazer os cálculos. Acho que é pra usar a régua aristocrática. 5, 6, eu paro aqui até... Ah, peraí. Eu vou usar a minha régua aristocrática. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu paro aqui, até aqui, não dá. Vai começar com as ofensas de novo? Vou subir então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou me posicionar aqui. Cui. Pertinho de meu companheiro. Muito bem. O próximo a jogar, então, é Xarak. Como é que tá feliz? Tá feliz? Tá que nem eu, ó. Tá sem o capuz. É verdade. Ele pode revelar o rosto, não tem aquela coisa desprezível, aquela divindade escrota chamada Asgard. Aí eu posso olhar o céu noturno feliz. Faceiro, eu pego o meu símbolo sagrado, que eu carrego, hoje eu tô carregando ele num medalhão, uma corrente no pescoço. Eu pego ele, me concentro, invoco a minha deusa e eu vou usar como de costume, acho que todos os jogos eu fiz a mesma coisa. Acho que eu nunca falhei. Vou usar... É, consistência é isso. É isso aí. Símbolo sagrado abençoado. Então ele está brilhando com uma cor púrpura e
eu tenho um descontinho. Vou usar o cupom de Tenebra. O cupom de Tenebra, isso aí, eu pedalo no cartão. E a minha ação padrão, porque isso foi um movimento, eu continuo segurando o símbolo sagrado e invoco uma magia. Muito bem. Rainha da noite do submundo, te suplico humildemente o direito de decretar este chão digno de vossa presença. E do centro da arena, um domo de energia negativa se espalha. Eu estou profanando tudo. Você está profanando a arena. Profanando a arena, centrado no centro, e estou estreando um item novo, que eu vou linkar aqui. Qual é o alcance da magia? É curto, né? Longo. Longo. É uma esfera de raio de 9 metros, porém. Não, é esfera. Eu digo pra lançar ela. Sim. É isso que eu tava perguntando. Ó. Essa é a magia. Alcance longo, tá? Tá. O raio não é 9, porque eu vou duplicar a área usando o meu medalhão ampliador. É um item esotérico que tem a vantagem ampliador. Por 1 PM eu dobro a área. Ele custa 1 PM pra profanar, 2 pra dobrar, 1 de desconto, 1 PM. Então é um raio de 18 metros. Meu Deus. No meu cálculo, sobra a beirinha da arena. É isso mesmo. Sobra a beirinha lá, ainda dá pra fugir. Ainda dá pra fugir. É, vai até os braseiros, é isso aí. Olha que temático, cara. Ó. Onde tem a luz ali, ela não tá. Olha que poético, né? É. A luz protege. Vai ficar até pixelado. O círculo vai ficar bem pixelado, coitado. Quase encaixou, ó. Não, mas mais um pouquinho, né? Full Metal Alchemist, olha aí. Full Metal Alchemist. Vai sair o capiroto aí, do. Transmutação humana aí com. Com charade. Ó, 36. É literalmente de uma ponta de um braseiro até outra. Sim, sim, eu tô tentando que o Rovint tá num. Ele fala, você tem certeza? O Rovint tá assim, cara, que isso? Olha só, eu só consegui fazer isso quando era de noite. Que temático. É isso aqui, né? Que temático. O cara ficou perfeito em volta, olha. Olha, ficou bonito. Gente. Era pra ser isso, tá? Agora só eu posso tem que botar morrer. Os bonequinhos pra cima todos, né? Eu vou jogar o círculo pra trás, na verdade. É. Então eu gastei 2 PMs no total. Se galera, rapaz, meu... que área é essa? É a Arena do Charaque. Arena de Tenebra. Olha, tu também te aproveita disso, hein? Olha o infinito de ferimentos aí, ó. Arena de Tenebra em vez de Arena de Valkyrie aqui, o negócio tá... Valkyrie aí é só estátua. Tenebra é muito, é todo, tudo, tudo é Tenebra. Todo submundo é Tenebra. Fiquei feliz agora e passei. Muito bem. Tô até emocionado aqui, ó. Tá emocionado. Raku! Olha... Eu, apesar de ser um grande devoto de Tuor, eu tenho uma condição complicada de minha nascença. E desde a última vez que encontrei tanto meu aliado Charak quanto meus rivais, aconteceu uma coisa comigo. Eu gasto 1 PM e das minhas costas saem asas insetoides monstruosas. Roubado. Eu tenho 15 metros de deslocamento com essas asas, que eu estava calculando aqui com a minha régua do Shidak. Veja só. Olha onde eu consigo chegar. Rapaz. Tem asas de... Lembrando que o deslocamento de voo conta igual, hein? Conta 2. Não, mas eu nem fiz na diagonal pra não... Quer dizer, eu até fiz na diagonal. Na verdade, voando não... Ah, sim, subir custa dobrado, tá? É. Isso. Ah, verdade. Ganhar elevação, né? Então eu não chego, não. Tu tem que andar um pra cima, anda pra frente, anda pra cima, anda pra frente, um pra cima, pra frente, pra cima. Não, eu só precisaria andar, assim, fazendo a conta, só precisaria andar 2 pra dois cima. Pra... Só isso, que, é só o mais 4. Só que seriam 4. Sobe 2 e avança. Tá, então eu teria... teria 9 metros, né, pra andar
9 ou 12? Não, 9 é. Então, é, então conseguiria. Eu conseguiria chegar. É, tu consegue subir, é. Ah, mas eu achei que eu já ia chegar lá. Não vai dar, não. Vai ter que ser basicamente, vai ter que subir 2 e andar 9 metros pra frente. Isso. Aí eu consigo voar até aqui. Foi ação livre puxar as asas? É um PM. Sim, mas ação livre. Uhum. Ah, então. Então tem a padrão ainda. É. É que eu já ia chegar, entendeu? Tá, mas, ó, eu posso fazer uma coisa aqui. Pô, se bem que aí já fica meio... Eu vou... Mas o seu deslocamento total de voo é 15, né? Isso. Ah, então é isso. Então é 3 pra cima e 9 pra frente, é isso mesmo. Eu quero ver se eu consigo fazer um negócio aqui, peraí. Não. Tá, mas se ele subir 3, sobra 12. Não, não, mas é que subir custa dobrado. É. Ah, custa dobrado. Verdade. Tá, entendi, tá. Gravidade. Aquele filme. Cara, então, tudo bem. Então eu vou tentar fazer o seguinte aqui. Eu vou... Eu tava muito certo assim, que eu ia fazer... Que nem o sinistro, ia fazer uma maldade. eu esqueci que pra subir era o dobro. Leia o livro! Não, no caso, eu esqueci, eu sei disso. Leia o livro ao vivaço. Inclusive, eu adoro essa regra, porque, né... Não fica muito essa louco. É outra, essa é outra ditadura de Svalde, né? Que é assim como a ditadura da espadinha, que tenta o máximo possível prejudicar os lançadores de magia. Nós temos também a ditadura da gravidade, que é a ditadura da gravidade. Prejudicar o máximo possível coisas que voam. Ah, mas tá certo, o voar é broken mesmo. Tô falando pra fazer investido, não rola fazer. Não, ele tinha que mover tudo. O Nandrod era a regra, nerfa a regra. É mais fácil tentar convencer o mestre, né? Deixa ela lá. Cara, eu... não vale a pena fazer isso. Eu vou, em vez disso, então, gastar 6 PMs pra usar físico divino com aprimoramento. Que eu vou receber mais 4 em força, destreza e constituição. Rapaz. Marombado. Marombou. Power up. Então eu fiquei com 10 PMs. eu tô colocando aqui e é isso. Muito bem. Você muda os atributos na ficha que ele ajusta o resto, né? Força, destreza e constituição. Uhum. Tô com 20 em todos os atributos físicos. Show. É, só mudar na ficha que ajusta o resto, sim. Muito bem, chegamos ao final da primeira rodada. Tá vendo como demora? E a gente vai iniciar a nossa enquete. Lembrando que dessa vez vocês vão votar na dupla. Tum, tum, tum. Eu estou ficando cada dia mais preguiçoso, então vou escrever apenas torcida. Parece que teve um tomate aí pra mim. Teve um tomate pra você. Já ia mudar se for lá assim que eu abrir. Mais um tomate? Sim. Vou rolar aqui logo pra agilizar. Beleza. Que sede, Nádia. Ou Raku e Xaraki. A CD é 15 ou é 10? Dudu? 15. É 15. Eu consegui errar, mesmo com destreza maior. Muito tá bem, destreza 20. É. Olha lá como vem. Rolou um 3. Rolei 3. Tá. Um minutinho vota pra votar. Uma coisinha linda de vocês, não esqueçam. Dupla divina, dupla divina. Olha lá, ó. Deixem. A aristocracia. Só tem fé na dupla. Do Shidak, eu conto com vocês, do Shidak. Isso, não, Shidak. Não votem do Shidak, esses covardes que atacam as pessoas fora da arena. A luta tem que ser só aqui dentro. Você nunca vai superar isso, não, precisa. É. Não. Você, tá no passado, você pode me machucar e eu ignoro, mas jamais machuque um amigo meu. Até o Kessed tá de boa já com ele isso. Ele não tá de boa, não. Não sei de onde você tirou isso. Muito bem, está. Poxa, Kessed. 54 votos para Haku Sharaki contra 40 votos para Kessed. Temos mais 20 segundos de votação.
Ei, esqueci de votar em mim. Calma aí. Pronto. pelo amor de Deus. Eu vi a aba ali. O que, que eu tô esperando? E nós estamos chegando ao fim. Vence Raku e Sharak. Injusto, acho injusto. Completamente. Já não basta terem comprado. Disse a dupla que ganhou a última no tapetão, no voto nobre comprado. Não, fala quem comprou a organização pra mudar o horário dos jogos da arena. Não, eu não comprei. Eu conversei. Olha isso. Pedi amigavelmente. Olha isso. É. Ó, por favor. 40 cartas depois ali. Muito bem, eu vou colocar um ali. Pra vocês, eu achei que ia marcar nos personagens ia dar certo, mas não, é melhor não. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um ali no lado de vocês, mas eu quero colocar bonitinho. No mapa? É. No coloca mapa. Em cima da pira. É. Não, eu vou colocar pra vocês ali. Tipo, a pira marcando. Não, fica aqui na lateral de vocês. Tá em lateral? Eu ainda não entendi. Eu quero ver isso acontecer, é aquela imagem, entendi. Gente, a gente não vai entender. Pronto, é que é a imagem, ele vai pôr do lado que na stream aparece uma dupla ou outra. Obrigado, Camila. Entendi. Tá, na stream. Camila está se tornando. Mundo mágico do stream ali que tá. Camila está se tornando. Sobreposto à realidade. É. Um mestre digno do clube do TPK. É a convivência com Deus. Pra quem assistiu o Jumbo Verso ontem, que nós dois participamos, né? Aprendi muitas coisas com ela fazendo essa última matéria pra dragão. Que sede é essa vez? Focada, estou câmera. Ela fica. Ela foca e desfoca ao seu bel prazer, tá. E não há nada que eu possa fazer quando. Ela tem vontade própria. É tipo a minha mente. Tava bom antes, até pouco. Sim, ela desfoca sozinha. Eu vou andar um pouquinho. Vou andar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cheguei em frente, Sharak. Velocidade ladina. Vai fintar. Vou sacar o meu florete e vou fintar. Saco florete como ação livre, porque tenho. Guardo arco, saco florete, porque tenho ação. Tenho saca rápido. Vamos lá. Enganação. Fala, baixou. Nossa! O que é mesmo? Reflexos é. Reflexos. Só 20. Não. Tem que empatar ou tem que ganhar? Tem que ganhar. Tem que ganhar. Só no 20. Ah, não, faz, eu quero. Quero recontar ele, hein? Eu vi quando empata, sim. Quando empata, quem tem o maior bônus ganha. Maior. Então, é. Empate e defesa ganha, que nem o ar. Não, bônus maior. Você se zicou nessa, né, Lucas? Eu só preciso tirar 20. Só com o vídeo. Quase. Todo mundo que fala, eu só preciso tirar 20, não tira 20. Não, às vezes funciona, eu tenho fé. É, não adianta. Bom, pode tirar um agora. Já que meu oponente está desprevenido, vou atacar. Lembra que tá com menos 5 de. Menos 5 de defesa. Vou atacar com o meu florete equilibrado e fazer um ataque furtivo. Tá, 24, não foi imagino que pegue. Não foi crítico, sim. 17 de dano, porque o Thiago tirou 1. Em quase todos os dados. 1, 2, 3, 5, 6. Não, acabou. Deu 17 de dano, né? Certo. Eu tenho uma nova habilidade. Ai, meu Deus. Chamada Mão na Boca. Quando eu faço ataque furtivo, como uma ação livre, eu posso fazer um teste de agarrar. E se eu consigo, o alvo está agarrado e não pode falar. Se não pode falar, não pode soltar magia. Não pode. Olha a régua do Shidaki. Olha a régua do Shidaki. Então, vou fazer o meu teste de luta aqui. Nesse teste de luta, eu tenho um bônus total de +4. 2 que o
a do meu normal, né? Dois que o... A manobra me dá, tipo, o mão na boca me dá. E dois da minha no meu florete, que é equilibrado. Muito bem. 20. Foi ruim. Foi ruim. Foi. Teste de luta... Caraca, 20 não é pouco. Mais 14 é foda. É luta ou é ataque? É luta? Luta. É luta, é luta, é luta pura. Luta pura. Ah, droga! Esse anão é sabe por quê? Bolado demais. Colocou mão na boca, mas eu usei meus dentinhos. E mordi. Tomou, tô longe. Eu fui tapar o vidro e falei, gente, não. Não quero. Foi igual um gato. Então é isso, não está agarrado. Muito bem. Perto, hein? Aqui, ó. Princesa Nádia, primeiramente faça um teste de reflexos. Faço. Porque Dai Baraldi mandou um tomate na sua. Já direção. Foi. Se passou. Com maestria. Então. Eu também vou usar a minha nova habilidade. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Com o nosso amigo Raco. Eu vou cantar uma bela canção para deixá-lo fascinado. Só que para fazer isso, eu vou usar todo o orgulho de nobre que eu tenho. Caralho. E vou gastar 6 PM. Nossa. Pra ganhar... Peraí, 6? Ah, não. 3 PM pra ganhar mais 6 no meu teste. Muito bem. Então, eu vou ficar assim. E aí eu ganho mais 6. A gente vai pra mais 1. Aqui. E ele tem que ter um teste de vontade contra o meu teste de atuação. Mas eu estou cansando. Mas são 3. Saiu baixo também, rolou outro 6, igual o Thiago. O Nimbi não está do nosso lado. E tem o PM do Fascinar também, né? E o PM do Fascinar, claro. Então, um teste de vontade aí, Raco. Vamos lá. Não. Pula. Passou. Raco está fascinado pela minha linda voz. Deixa eu colocar aqui. Por? Enquanto ele estiver... Enquanto ele não apanhar, ele tá ali. Enquanto ele não apanhar. Só que a Nádia precisa se concentrar. Ela perde uma ação padrão por turno, é só manter que nem magia. Não, eu perco uma ação padrão por turno. Ah, tá, diferente. Me dá dano aí, Sharak. Olha, tá difícil o negócio aqui. E você tem a sua ação de movimento ainda, né? Quem, o Raco? Não, você. Eu tenho a minha ação de movimento ainda. Peraí. Aí, a dúvida, eu tenho que me manter a 9 metros deles ou tenho que me manter onde ele consegue me enxergar? Bom, não faz diferença porque eu quero fazer, na verdade. É, ambos, na verdade. 3, 4, 5. E eu vou você ficar. Você tem que manter linha de efeito em relação a ele. Estou aqui onde estou, pronto. Vou ficar aqui onde estou paradinho. Muito bem. Próximo a jogar, então, é o Sharak. Tá. Tem uma dúvida. Habilidade que reduz custo de magia, custo de habilidade, não muda o máximo, né? Não muda o máximo. O seu máximo é o seu máximo, você gasta um a menos depois. Tá, que vem lá no fim da conta. Isso. Tá. A diminuição é a última coisa que entra. E pode empilhar, né? Se eu tiver... O símbolo sagrado com outra habilidade eu economizo os dois. Não. Só o foco e magia que é comum. Sim. Tá. Só Sharak. O maior, digamos. Pode. Só um maior, dele. Isso. Tá. Sharak, me acorda, Sharak. Eu vou. Sabe que eu demoro 2 anos pra chegar lá em cima, né? Não tem como tu dar dano à distância, não? Dou, mas o problema é o dano. Calma aí, mas assim, ó. O problema é acertar, né? Não, acertar... Não, tem que ter... Não, magia, ele vai dar dano de trevas com... É verdade. Dobrado, é verdade. Vai explodir o Raco. Não, eu tenho coisa que não faz trevas, não se preocupa. Mas eu tenho um problema maior na minha frente, um cara que quer... Não, é porque se eu sair do fascinado... Literalmente mão grande, ó. Eu consigo fazer. Ele quer... Eu consigo fazer uma coisa. Uma coisa, tá.
aquela coisa. Enquanto você pensa, Raco, tira um ponto de dano aí. Por quê? Porque arremessaram um tomate em você e tá fascinado. Eita, eu não posso usar reflexo fascinado? O dano vai quebrar. É verdade. Vai quebrar o fascinado. Não, o tomate não, tem, não é tão... Não então é eu não tomo dano, tem que decidir. Tomo dano, azar. Ah, tá. Você que lute. É um tomate. Ou não tomo dano, não fascina. Mas fascinar não me proíbe de fazer reflexo. Ah, é verdade, não. Você não pode fazer ações. Mas você pode fazer reações, então pode fazer reações. Reflexo aí. Tá. Ó, me decidi. Cara, hoje eu tô realmente... Tá difícil, mano. É que a minha voz é muito linda, Raco. Você tá muito encantado. É. Um de novo, que gostoso. Mais um ponto de dano. Como ele não, como esse ponto de dano não veio do, nem da princesa nem do Kessel, você continua fascinado. Você tá fascinado com o tomate escorrendo na cara, assim. Ok. Assim, que lindo, e aquele tomate escorrendo, assim. É você, Kessel. Kessel vai pagar. Vai lá, Sharak, vai lá, Sharak. Por tentar acabar com o vínculo com a minha deusa, justamente nessa noite tão especial. Eu estico minha mão nele, mostro meus dentes, com outra mão seguro o meu símbolo, e invoco uma magia. Essência do puro poder, dai-me o sagrado direito de beber a vida alheia. Eita! Eita! E eu começo a drenar à distância a vida dele. Eu tô usando o toque vampírico. Ai. Com 2 PM a mais. Ai. É 8d6. Cola, mano. Ai! Só que é o dobro. Não, é 8d6 sem dobrar, gente. É. Não, é, Sharak, foi melhor você ter feito isso aí mesmo, cara. Parabéns. Cola, vampiro. Eu tenho fortitude? Eu tenho fortitude metade. Metade, é. Ainda assim, não sei se vai resolver grande coisa, não. Rolei mal. Rolou mal. Ainda mal, que maravilha. É. Que alegria. Eu fui meio na média, na verdade, né? Foi bem mal. Que alegria legal. Mas eu tô ali fascinando. Isso. Muito e bom. Eu vou dizer pro meu querido amigo que ele consegue mais do que isso. Não consegue. Vai lá, Kessel. Não. Vamos lá. Ele vai tirar 4 pra manter a tradição, quer ver? Como é que consegue fascinar e falar ao mesmo tempo, hein? Ah, lá! Não. Vintão, ô vintão. Então quebrou a fascinação. Não, eu tenho que manter a ação padrão, essa é a ação livre. Ela é tipo um repentista, ela tá ali cantando e ela coloca no meio dos versos que excede, você merece mais que isso, sabe? E o Raco tá achando maravilhoso isso, o Kessel ter deixado o Kessel pra tentar de novo contra o amiguinho dele. Então também 27, né, no final do show. Não, tomou metade. É o dobro da metade. É o dobro da metade, exato. Então, e eu ganhei 13, que é a metade do que eu causei. Isso. No fim você tomou 27, né? É isso. Calma aí, agora eu vou subir. Eu posso andar pela lateral ali? O Thiago está com um pouquinho menos que isso. Ah, isso, 12. É. 1, 2, 3, 4? Não, aí é 2. Não? É, tem que seguir os quadradinhos. 1, 2, 3, 4. Isso? É, 1, 2, 3, não, você pode ir mais um, é verdade. 1, 2, 3, 4, isso. Isso, pode ir mais um. Isso, show. Ó, tô chegando, Raco. Raco tá fascinado, não tem direito a nenhum teste nem nada, né? Mas pera. Não. Foi o dobro do... Foi ele, o dobro da metade? É, 8... Foi o dobro da metade. Isso, o dobro da metade. Metade do ele dobro, tomou 27 dobro mesmo. Isso, porque assim, 8d6 é o padrão. Por estar na área, seria o dobro. Porém, mas aí foi no teste, normal. Então foi metade. Ah, então. Não, já foi show, então. Não, não rolei mal. Sete. E acabou a nossa segunda rodada. Hora da torcida! Sua torcida vai para. Raco e Sharak. Votem nesta linda voz. Ou para Nadia e Kessel.
Pois é, uma pergunta. É reflexo. Ah, não, é fortitude o teste, é, né? Que coisa é fortitude. Se fosse reflexo, era só alegria. É. Não vou cometer esse erro. Já sei que tem evasão. Torçam pra linda princesinha de vocês. Evasão escolar aqui não. Olha, tá 27, 27, 28, 28, 29, 30. Do Shidak, me ajudem. Eu sei que vocês tentaram me ajudar. Ajudem, ele não tá fazendo nada. A gente que tá aqui trabalhando justamente e batalhando. Justamente por isso. Tá imobilizado. Não estão me deixando, não estão me dando a tranquilidade para agredir a aristocracia artoniana aqui. Você já agrediu mais do que você devia dentro dessa arena, mesmo fora de luta. Então deu pra ti de agressão. Não, claro que não. Sempre dá pra agredir. Deu de agressão para o senhor. 56 a 57, a gente tem mais 10 segundos. Haku, aristocracia merece. Nadia e Kessad passaram por 4 pontos. Merece esta chance. Vocês querem ver a agressão, momento. Não querem? Momento. É. A gente tá aqui pra ver a agressão. Aqui, a gente não tá aqui pra fazer sarau de... 66 a 60. A gente quer violência. Mas tudo bem. Tudo bem. Ganhamos, então. Obrigado ao pessoal que votou na gente. Vai ser muito útil esse ponto. Ah, pera, eu tenho que fazer um negócio aqui, senão não dá certo. Que eu... O negócio aqui não é tão bom. Vamos lá, vamos marcar o ponto de vocês aqui. Decidi fazer isso de última hora. Mas a vida tem dessas, como diria. A vida tem dessas. Vamos colocar para o lado de vocês. Está aqui um devidamente marcado. Que tá com... Vocês estão muito brancos. Eu vou ter que colocar um strokezinho aqui, que é um strokezinho bem bonitinho. Eu não enxergo número nenhum na arena, mas talvez é porque é por causa do meu zoom. Não, não é por causa do meu zoom. Não, é porque tá só na... Tá no... Tá só na stream. É, coloca no seu boneco aí. Vou ter que ajustar o contorno meio ao vivão aqui. Vou colocar 10 de stroke, que acho que vai ficar bom de ver. Muito bem, o 1 está ali. Aê, sucesso. Eu vou colocar um stroke nos meninos também. Ao vivaço. Quem sabe faz ao vivo. Contorno 10. Tá rolando palavras afiadas no chat ali, a galera. Briga de torcida. Briga de torcida nas palavras afiadas. O pessoal tá aprendendo assistindo com a princesa Nadia, viu? Muito bem. Eu vou passar agora a vez para a terceira rodada e é a vez de que série não tá lá. Então, eu vou me aproximar novamente de Charak, usar Velocidade Ladina e fintarei. Fintá-lo aí. Um testezinho de enganação. Foi muito ruim. Eu acho que Nimb tá ajudando a gente, porque... 22! Dessa vez ele não caiu nas suas artimanhas. Impressionante. Pera, você quer tentar de novo, meu amigo? Eu gostaria. Mas isso não tem que vir antes do Charak fazer o reflexo? É qualquer teste, não é só... Qualquer teste de perícia. É qualquer teste de perícia. Então, mas essas paradas de rerolar não tem aquele lance que você tem que fazer que vir antes. É, antes de saber se ele passou ou não. Vocês têm que dar um tempo, então, pras pessoas. É, a gente tinha combinado isso, guys. Não vamos sair rolando. Não dá pra sair rolando tudo, ao mesmo tudo em cima do outro. É, a gente tinha combinado isso de não sair rolando o loucão pra galera poder fazer as reações. Dá tempo de fazer reação. É porque a gente... É, provavelmente o Lucas não tá acostumado, mas tudo bem. Vamos... Dessa vez eu deixo se o... Porque não deu tempo mesmo. Se quiser gastar o PM aí, Nadia e... Qualquer coisa, deixa ele rolar de novo então também. É, então. Se ele quiser, né?
Porque ele já tirou um 15. Lucas, quer rerolar? Pra tentar... Ah, eu tenho, né? Senão eu vou perder. Nossa, bateu 17 ali e depois virou pro 3. É, pô. Então, foi isso. É, vamos lá de novo com o flare de equilibrado e ataque furtivo. Critou. Ai, mas foi um dano horrível. É, ainda bem que o dano deu foi... o mesmo dano de quando não foi crítico. Foi ok, é. Ainda bem que o dano foi ok. Tá muito difícil isso. 17. E aí agora... eu uso mão na boca. Uma ação livre. SPM estão indo aí. Não, isso não gasta SPM, não. Ah, é grátis? Oh, pede novo, vai. Vai, que pede. Tenta outra vez. É grátis? É grátis. Vou tentar mais uma vez. Ah, peraí. Ah, sim. Foi mas tá difícil, hein? Mas tá difícil aqui. Tá muito difícil. É, eu acho que essa habilidade aqui, a intenção não era, era você trocar o ataque furtivo por uma manobra, né? Mas... não é uma ação livre, né? Tá bom. Só deu dano mesmo. Ela tá achando meio broken, mas tudo bem. Só deu dano mesmo, é isso aí. E é isso aí. Ah, mas é o Thiago é isso, cara. Ele vai na... nos combos roubados. Nádia. Deixa eu pensar o que a Nádia vai fazer neste momento. Já despira um Xaraque. A cada dia o Xaraque é mais. Pô, a galera não respeita o Xaraque, cara. Quanto custa pra manter isso aí? Pensando. Eu vou... se é o molestador de anão. Eu vou parar de cantar para o meu amigo Raco. E legal. Vou cantar para o meu amigo Xarak. Aí tem coisa. E vou queimar meus PMs com isso também. Mas eu não vou me dar tanto bônus, vou diminuir um pouco o bônus para não gastar tanto PM também, né? Queria dizer aqui que o PVPM da Nádia, como a da aristocracia, parece ter um sigilo de 100 anos nos PVs e PMs da Princesa Nádia, que eu não consigo ver quanto que ela tem. Falta pouco, eu tenho só 4 agora. PM acho que eu nunca deixei vocês verem. Eu acho que PM realmente não, só PV. É verdade, eu só vejo PV de todo mundo, eu não vejo PM de ninguém. Não se preocupa, tem um pouquinho. PMs auditáveis aí. E vou rolar atuação contra a vontade do... nossa! Os dados não querem que a Nazi e o QCAD vençam hoje. É isso. Tá difícil, né? Rola vontade, Lucas. Tá muito difícil os dados hoje. Puta, deixa que me pariu. Concentrar aqui, tem que fazer. Não existe estratégia vai que exista no anime. Tenebra, é isso aí. Rola mal e é 19, imagina se rolasse não bem. Não existe estratégia que resista a Nimbe, é muito difícil isso, meninas. Sim. Nimbe apostou no Raco. Nossa! Tá muito difícil. Cliquei e não saiu, peraí. Não sei se vai sair do jogo. Às vezes tem um delay. É, não sei se vai sair do jogo. Eu pego o primeiro, Não passou! Olha só! Ele tirou a média no dado e não consegui. Nem tá com uma mão e tira com a outra, né? Putiga. Então é isso. Está fascinado. Está fascinado. Só que o Raco não está mais. Raco não está mais. E agora é a vez do Xaraque, que fica fascinado e não joga. Não. E agora é a vez do Raco. Ah, o Raco não tinha jogado. Me tira uma dúvida. É, essa área de profanar, dá pra usar coisa que dá dano de luz boa, né? Só que trevas dobra. Dá, não, ele não afeta dano de luz. Show. Se tu causasse um infligir ferimentos em todos agora, eu ia tomar junto. Ia quebrar o fascinado. Pô, mas tu ia tomar junto... Ah, eu prefiro tomar e agir do que não agir. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Garoto. Mas Nádia, você se moveu, cai. Nádia? Não. Então você precisa se mover ainda. Assim, ó. Eu posso fazer isso ou eu posso causar dano te curando. Só que eu não tiro o fascinado de você. Causar dano me curando? Causar dano nos outros te curando. Ao mesmo tempo.
Mas aí você continua fascinado, entendeu? Eu vou... Eu acho que um... Eu acho que é mais válido, né? Me infligir ferimentos bem rolado, derrubo o cassete. Tá, vamos lá, então. Eu vou fazer o seguinte. Deixa ela se mover, não é sua vez. Ela tá se mexendo. Calma. Tem que falar e escutar ao mesmo tempo aqui. Aqui é... Por que se eu... Peraí. Eu vou ficar um pouquinho mais pro lado. Ah, tem uma regra também que a gente combinou na nossa última reunião e eu não avisei o chat, que é se a pessoa for tentar uma finalização e tiver um aliado adjacente à pessoa que ela está finalizando, esse aliado faz um prestar ajuda que soma no teste de finalização. Eu acho para a finalização em dupla. É isso. É, não vou mexer mais. Tá, porque pera, rolou... Deixa eu só pensar. Sinto que está rolando um metajogo aqui, juiz. Eu sinto que está rolando um metajogo aqui. Queria dizer isso. Tá, olha só, eu tenho uma pergunta. Tá. O gritar ordens. Tá. Tá? Que concede bônus em perícia. Tá. Vai até o próximo turno. Mas aí serve pra todos os testes que ele fizer até o meu próximo turno. Sim, ó, vamos lá, gritar ordens, né, é um poder de nobre. Cadê ele aqui? Grito tirânico... Aqui, vamos lá. Você gasta uma quantidade de PM à sua escolha, limitada pelo seu carisma, que no caso é... 6. Caramba. É, até o início do seu próximo turno, todos os seus aliados em alcance curto recebem um bônus no teste de perícia igual à quantidade de PM que você gastou. Então, sim. É até o início do seu próximo turno. Do meu próximo turno. Isso. Beleza. Eu vou gastar 2 PMs, então. E vou dar mais 2 em todos os testes de perícia do que 7 até o fim do próximo turno. No meu nice. Isso é ação livre também, né, no caso? É, isso é ação livre. Sim. É. Nobre, melhor classe. Não. Agora não, sim, Xarak não joga, Raco. É... Mas não, Raco... galera, não vai tirar o fascinar, porque o fascinar é ação padrão, por isso que eu perguntei se era ação livre. Ela acabou de fascinar, né? Ela usou, ela eu usou acabei o padrão. De fascinar. Não vai tirar. É... Ela tá fascinando o Xarak ao mesmo tempo que tá vangloriando o Q7. Não. Na mesma canção. É uma repentista, é tipo isso. É... É tipo, vocês jogaram A Lenda do Herói, aquele jogo lá? Sim, muito bom. Gente, é em todas as perícias, gente. É todas basicamente isso, ele fica cantando, ela tá cantando o que ela tá fazendo. Eu vou me mover aqui. Andando mesmo de boa, peraí. Tava aqui, né? 1, 2, 3, 4. Acho que tá bom. E vou usar infligir ferimentos com um aprimoramento. Muito bem. Pedala. O aprimoramento é de alcance. Mudou o alcance para curto e o alvo para todas as criaturas escolhidas. Isso. E aí nesse eu gasto 6 PMs, né? Nessa brincadeira. Sim. Todo mundo dentro do alcance. Você vai escolher dar dano no Xarak ou não? Sim, vou. E aí, gente, é aquela parada, né? Fortitude parcial. Eu sempre acho que infligir é vontade. Não, é dor. Dor física. Fortitude. Qual é a tua CD? Boa pergunta. Ó, se eu puder rolar de novo... Pode rolar 11, de novo. A CD é 11 mais sabedoria, 15. Pode rolar de novo, já gastei o PM. Graças a Deus. Muito bem, então o dano foi 11, né? Tomei todo 6. Mundo que passou toma 11. Não, peraí, minha CD é 13. Sua CD é 16, mais... tá? É 17, aí. Minha CD. Por que 17? Porque minha sabedoria é 4. Ah, ele aumentou a sabedoria. E a gente tá nível 6 agora. Não, peraí, tu pegou poder da tormenta ou tu aumentou a sabedoria?
Não. É que agora a sabedoria sempre seis. Foi. É, no nível 6 ficou. O metade do nível somou. Aumentou. Um. Ai, então, ai, não somou. Você só não somou no texto ali. Onde tá escrito CD16, tem que colocar CD17. É, eu tenho que mudar ali o texto depois. Mas mesmo assim, todo mundo passou. Todo mundo passou. E aí, todo mundo, então todo mundo toma 11. Peraí. Eu roubei. Eu tirei 7 ou 6. Tirei 6. Eu tenho que tomar 11. Isso. 4, tô rodando minha CDzinha aqui. E por causa dessa paulada, saiu facilmente. Então, eu percebi uma coisa aqui. Com a vida que o Charak tá, eu acho que ele tá com um terço da vida, não tá? Ainda não. Ainda não? É 21. Ou 20, então, se sabe... alguém... Ah, tá. Se ele levar, tipo, duas tomatadas, eu posso finalizar ele, basicamente. Isso. É, mas sabe quem pode ser finalizado sem levar a tomatada? Se a gente ganhar ponto de torcida? Você. Manter ninguém em posição pra me dar. Como não? Tá o Charak. Ué, o Charak tá ali. Ponto de vida. Aí, será que ele vai passar o meu turno? Ainda ali? Ih, rapaz, lá. Olha a bravata. Muito bem, vamos então para a votação. Gente, vocês sabem que a linda princesa cantadora e fascinadora. Galera, a princesa Nádia não tá deixando a gente fazer o que a gente veio fazer. Ela está arruinando o show. Está arruinando o espetáculo. Muito pelo contrário, só dando um espetáculo. Ela só pensa em vencer. Como uma verdadeira aristocrata. Estou dando um show ainda maior. Ela não pensa na diversão de vocês. Ela só quer ganhar, independente de vocês. A gente tá aqui diferente. Vocês querem uma agressão bonita? Então votem na gente pra vocês verem como vai ser bonita a agressão no próximo vídeo. O pessoal quer ver 16-16. É isso aí. Se vocês verem. 16-16 votarem na gente, teremos agressão bonita no próximo turno. 16-16 é uma agressão promessa. Bonita. Quem sabe minha primeira finalização nesta arena? Eu nem vou argumentar mais 16-16. Seria bonito, vamos dizer, né? Então... Olha, o 16 falando aí... Nossa, disparou os votos da Macalé. Depois falam da aristocracia, mas quem é que compra votos, né? Eu tenho. Tá 60-30 pra Raku Xará. Esse dinheiro aí não é da aristocracia, não. Esse dinheiro é da plebe. Goblinoide. É o trabalho honesto dos goblins sapateiros. Esse é dinheiro de trabalhador que quer vir a gente vencer. Goblin sapateiro. Goblin sapateiro. Juntando Tibar de prata no fim do dia, né? Que fim do dia? Eu tenho uma habilidade legal nova que eu ainda não usei, gente. Então também, ó, se vocês quiserem ver... Eu também não usei minha habilidade nova. Eu ia usar, mas me bloquearam. Eu só usei as asas. Asa é legal, hein? Asa legal? Asa é legal. Muito bem, acabou a votação. 85 votos para Raku e Charak. Contra apenas 36 para a Nádia Kessed, Issa Ardolino contribuiu com 50 bits. Valeu, Issa Ardolino. O mesmo que jogou tomate, que no caso eu merecia, tudo bem. Sem ressentimento, sem rancor. Por favor, joguem uns tomatezinhos ali no Charak. Muito também, bem, por favor. Dois pontos de torcida para Aku e Charak. Tomate no Kessed, tá. Olha só. Deixa que chance única a plateia. E antes de puxar o intervalo. Gente, olha isso. Antes de puxar o intervalo, né? Eu vou recomeçar o turno aqui. E pediu o tomatinho. Exato. Tomatinho no Kessed. A gente não tinha uma regra que o tomate não podia zerar? Ah, não, tem save. Isso nunca tem save. Não tinha, eu lembro. Não, ninguém ganha. Nenhum deles ganha ponto de torcida. Entendeu? Mas tira o ponto de torcida da gente, mas é isso aí. Kessed. A torcida ganha ponto. Primeiramente, eu vou parar a música. Peço silêncio a todos. Antes do nosso intervalo. Kessed, faça um teste de reflexos. Tá, vou testar aqui, eu tenho mais dois do Gritar Orbs. Ah, não, você vai fazer. Não, vou fazer. É reflexo, né, gente? Ah, quase não roda. É reflexo. Praticamente não roda.
Muito bem, então a gente vai para um rápido intervalo aí de alguns minutinhos, muito rápido mesmo, prometo para vocês, só aquele intervalinho de xixi e água e a gente volta já. Stop. Muito obrigado. Agradeço o tomate aí de qualquer forma, foi maneiro. We'll be right back.
Estamos de volta! Eu avisei vocês que era rapidinho. Eu vou colocar, então, uma música de tensão. Música de tensão, hein? Agora vai, agora vem. Para o nosso segundo tempo oficial. Bom, estou adjacente ao Charak. Vou fintar. Enganação, eu tô com mais dois ainda do da Orca. Uhum. Assim, Nimbi não quer que tu role mais do que 8 hoje. Não, hoje tá difícil. Tá, realmente, tá uma coisa meio Arius, assim. Tá com 8. Tá uma coisa bem tá Arius. Muito ficou? Difícil hoje. É isso, é 21. Não, vai, fica, nem mas, tem que rolar de novo, né? É 21 ou 23? Não, eu tenho. Tu queres rolar de novo? Eu tenho não, um PM. Deixa. Não rola, não. É por enquanto, não. Eu tenho um único PM. Vai voltar, vai, você sabe que depois vem uma magia. É. Então, né? Não, vai, rola aí o seu reflexos, então, agora, por favor. Vamos ver. É. 19. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara. Está oficialmente fintado? Deixa eu pensar uma coisa. Menos 5 de defesa. Então, vou lá atacar de novo com o ataque furtivo com o flood equilibrado. Tenho ideia. Com mais de 2 da ordem. Ah, esse também interessei com mais 2. Jesus amado, cara. Caraca, agora. Ah, não, agora realmente foi Arius. Conseguiu errar. Conseguiu errar. Peraí. Tu queres. Eu tu quero queres... rolar de novo, velho. Tá, rola de novo, então. Mas pode rolar ataque? De novo? Qual a possibilidade? É um pode, teste uma perícia. Não. Se. Quando é ataque, diz que é ataque. Não, acho que é contrário. Quando não pode pontaria e luta, fala menos pontaria e luta. Qual habilidade que é essa? Ah, não, eu não posso fazer rolas novamente, não. Ignora. Eu tenho um PM, custa 2 PM. Não. Mas eu acho que você não tem... Não tem PM suficiente. É inspirar confiança, né? É. Noite abençoada. É que o Inspirar Confiança diz que não é teste de perícia, é teste. Noite abençoada. É tipo qualquer teste. Não precisa nem ser de perícia. Qualquer teste recém-realizado, é verdade. Não precisa nem ser de perícia. Qualquer sede, dá pra fugir ainda. Deixa eu pensar. Dá pra fugir ainda. O anão assim, peraí, eu percebi uma coisa aqui. Mão na boca, eu não preciso acertar um ataque furtivo. Eu tenho que fazer um ataque furtivo. Então eu ainda posso usar mão na boca, mesmo tendo errado o meu ataque furtivo. Errata, cadê você? Essa eu vou ter que jogar ali no STR, fazer um apelo no STR, porque tem que estar escrito quando acerta um ataque furtivo. Você pode usar uma ação ali. Se não fala que tá quando acerta, o Raul é duro. Nem gasta PM. É um trigger automático, gratuito, então, e sem acertar. Quando faz um ataque furtivo contra uma criatura desprevenida, você pode fazer um teste de agarrar como uma ação livre. Se agarrar, ela não poderá falar enquanto está agarrada. Sendo que agarrar imobiliza e dá mais uma condição. Eu vou até mandar no STR agora. Não, assim, independente, né? Não tá na errada, não, tá no livro. Não, é isso aí. É só pra eu não esquecer. Então vou lutar. Vou mandar meu teste de luta aqui pra agarrar. Com mais 2 ainda da hora. Peraí, uma pergunta. Ele não tá desprevenido por causa da finta? Mas não importa. Pô, mas tá demais hoje, cara. Não tem como. Não importa, porque foi um no dado. Calma que eu posso tirar um. Ele pode tirar um também. Mas hoje é uma noite abençoada. Por que que... Tomara que tinha. Ah, que lindo. Hoje é uma noite abençoada. Infelizmente não é. Seu dado tá até noturno também, tá bonito. Não, é o roxinho de Tenebra. Sempre foi. Não, é que como ele levou a finta, podia a defesa dele aumentava o coisa, ele não tá desprevenido pela finta, ele tinha menos 5 de defesa, era isso que eu tô dizendo. E o 14 mesmo assim não pegou. Ah, tá. Era 17, com pênalti. Como se diz aqui na minha terra, independente, irmão. Errou independente. E agora? É isso, foi esse meu turno. Muito bem. Não gastou o movimento? Sede. Não.
Peraí. Não, você ainda pode. Eu posso usar a velocidade ladina, na verdade. Não, você ainda tem a sua ação de... Ah, não, você usou a ação de movimento. Ele pintou com o movimento e bateu. É. Mas você tem velocidade ladina, sim. Não, vamos ver, vou continuar aqui. Rapaz. Ó, acreditou. É isso aí, vamos acreditar. Nádia. Vamos ver, estou pensando. Pensando. Não, deixa eu perguntar uma coisa. Esse quadrado aqui, é um quadrado que se pode ficar? Ou é tipo... Sim. Esse aqui, é que, né? Então, o problema é que tá muito ruim de enxergar o desenho embaixo por causa da área de profanagem. Por causa da área da magia. Dá, é a ponte, esses dois é a ponte. Então, eu vou usar a velocidade ladina assim. E vou ficar aqui. Você oficialmente tá adjacente ainda, você sabe disso, né? Sim, eu sei. Sim, não, é pra evitar minha investida, cara. Não, tá bom. É pra evitar minha investida. Apesar de que não evita exatamente. Mas tá voando. Você pode passar pode atacar de olhada. Cima. É. As pessoas não se ligam das coisas. Não, deixa você perceber. Ah, pelo menos foi isso que eu achei, ué. Eu não sou tão versado nas regras. E agora? Vocês. E agora? Eu faço o que em quem? Eu vou gastar o meu último PMzinho. Tantantão. E vou tentar pro Raco de novo. Nossa, é tão barato isso. É um PM. É tão barato. É o PM que ela tinha. É o poderzão do Bardo. De Bardo, que eu não tinha pego até então, perde, porque eu queria ser por coleguismo com os amiguinhos. Mas como tá todo mundo combando, eu falei, foda-se, vou pegar o poder. É exatamente isso. O Bardo! Eu não tinha pego fascinar desde o início. Pra não ser anti-esportiva. Ah, agora que tem limite de tempo, é mais forte. Mas como todo mundo é anti-esportivo contra mim... Não, eu já tinha dito que eu tinha decidido que eu ia pegar fascinada antes de ter tempo. Porque eu já tinha falado pro Thiago não, quando a gente bem. Soube que a gente ia subir de nível de tudo Thiago. Bem. Eu acho que eu vou pegar fascinada. Não duvido disso, é Camila, só que é muito mais útil agora também. Você tá explicando pros seus oponentes, cara. Tudo que eles não, merecem eu estou explicando, dano. Estou explicando pra mim aqui, pros meus queridos súditos que estão aqui, tá? Que eu tentei ser colega... Eu tentei ser amiga das pessoas, mas as pessoas não são legais e me obrigaram a pegar esse poder. Senão eu teria esse poder desde o início do jogo. Porque eu é o não melhor. Poder é o que melhor Jordai. Poder eu peguei, não. De Bardo. Tu já leu Rogar a Maldição? É horrível. Eu vou. Sim. Primeiro eu vou cantar minhas lindas musiquinhas. Se tá no livro é pra usar. Mas aê. Mimbi, tá muito difícil a rolagem hoje. Eu rolo 5. Tá pro ouvido, Raco. Tá pro ouvido. Caralho. Vou rerolar aqui então, gente. É vontade, vai lá. É a maldição tá diária. Rerolar não, vou rolar. É. Nossa. Não, mas pode ser. Eu posso tirar pior, claro. Está fascinado. Raco está fascinado e eu vou me mover até... E nenhum de vocês passou no teste, né? Então você não vai ficar imune a ele. Você só... Não, exatamente. Você não vai ficar por inúmero. Vontade e o outro sim. Quebrou por dano. Exatamente. Ah. Caso as pessoas perguntem, se a pessoa passa no teste, ela fica imune o resto do dia. Mas se alguém tira ela do fascinar, ela não tá imune e ela sim. Pode cair no pelo menos novo. Isso, né? Pelo amor de Deus. Caraca! Então, neste caso, já que eu escapei da morte por muito pouco, eu vou continuar escapando. É uma boa ideia. 1, 2, 3, 4. Certo? 1, 2, 3, 4. Sério? Tá bom. Agora vamos pegar a régua pra ter certeza que tá no alcance curto. Tá? Eu vou infligir ferimentos em área. Certo. Optando... por devolver a carícia que o meu colega Raco me fez. Ah, é, amiguinho? Ah, é? Toma. É? Pode ser uma carícia bem forte. Pode ser. Carícia, vamos ver aqui, ó. Vai que eu aguento. Diálogos, né? Diálogos super esquisitos. Vai, mas vai, cara. Vai. Usa o máximo bate que puder. Bote.
Aqui, ó. Cadê a infligir? É infligir com quanto? Com quantos PM você vai gastar? Eu tenho que gastar 6 pra pegar em área. Tá. É o custo máximo. Ah, verdade. Não tem como aumentar o dano. Não tem como aumentar o dano. É 2d8, né? Mais 2. Então fica... Não, tá certo. 4d8 mais 4. Eu vou rolar a base, daí a gente vê se multiplica ou não, dependendo da pessoa se passou ou não. Tá bom. É, né? É. Eu gastei 6 PM com um de desconto 5. Como não rolou? Aí. Bem redondo. 12 total. É fortitude, né? Fortitude. Você também. É, eu tava com 1 de vida, eu caí. É, você não tem o que fazer. Nossa. Eu passei. Pegou em cima, né? Qual é a CD? Qual que é a CD? Sabedoria... Ele aqui, ali diz 15, deve ser 15 ou 16 se ele esqueceu de mudar. Então... Eu não sei se subiu com nível. Subiu. É, sobe 1. Dos 5 pro 6, sobe 1. Então, ela passou igual. Tá. É, porque ficaria 16, né? Então é 12 na Nádia e o Kessed vai 24. A 0 e toma o seu primeiro... ponto de nocaute. E vocês recebem o terceiro ponto de torcida. De torcida, exatamente. Eu vou rolar minha vontade aqui. Vontade. O que eu achei bem estranho você não tentar finalizar aí, o que cede. Eu rolei errado. Pois é, eu também. Né? Vou rolar refém. Saiu andando. Porque eles estão com muito azar, só que eu tô sentindo que eles vão ter muita sorte na hora de resistir a finalização. Passei no reflexo. Né? Amaciando, né? Reflexo pra quê? Pra que reflexo bonito? É fortitude. Caraca, eu rolei todas as resistências menos assim. Menos tá, fortitude. Reflexo, qualquer coisa. Toma dano 12 aí. Cara, 29, 26, porra. É imune? Não, tô dizendo, Nimbi quer dar pelo menos uma vitória. Não, sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Isso é a ditadura da espadinha. Que eu falei... Não, tem que aumentar a CD. CD é muito baixa, tem pouca coisa pra aumentar a CD. Põe a CD aumentando com o círculo, não sei o quê. Não, magia é muito apelona. Eu fiquei esperando isso toda a manufatura do T20. Eu não morri. Cara, os meus números são altos porque eu sou treinado nas minhas 3 resistências. Então tem isso também, né? Sim. E você não é problema, eu também sou treinado e minhas resistências não são altas. Mas assim, eu rolei medianamente. Você tem 20, 20, 20 e 18. Tirando o reflexo ali que eu rolei 19, foi... É, mas o resto eu rolei mais ou menos ok. Bom, vai lá, Raco. Raco, é você. É você. Tá, olha só. Ó, o que sucede é o seguinte, tá? É, você não joga o seu próximo turno, mas você levanta logo depois que o seu turno acaba. Tipo, você pode continuar fazendo reação e coisa do tipo. Tem que tirar o iconezinho de dormindo ali. Mas se ganhar a votação, eu levanto. Sim, mas se ganhar, você joga. Isso. Tá. Finalização ainda é ação completa. É. Sim, finalização é ação completa. Tá, eu não sei se eu tento garantir derrubar a Nádia também. Ela tá com bastante vida e 100 PM, né? Sim. Lembrando isso. Que o número de pontos de nocaute determina a vitória, né, por pontos no final da sexta rodada. Bom, o Kessed tá caído. Desmaiado agora, né? Desmaiado. Isso. É porque eu já poderia colar lá pra ficar adjacente pra finalização. Vocês não podem fazer nada com o Kessed agora. Sim. Não, assim, é porque não tem ninguém adjacente, né? Se tivesse, poderia tentar finalizar. Sim. Eu acho que vou me colocar ali na posição de flank. Vai lá. Aqui. E aí eu vou... usar... Eu poderia ir pra outra ponta já, que tu consegue voar. Outra ponta, tipo aqui? É, tanto faz, eu acho. Não sei. Não, porque tem aquele lance de finalizar junto, né? É isso que eles estavam tentando fazer. Também, qualquer coisa a gente pode tentar finalizar junto. É meio arriscado, porque posição de flank, mas... É isso tá que acontece. Tá todo mundo arriscado aí, tá todo mundo perigo. Tá todo mundo se colocando na posição de flank. Então... Eu vou usar infligir ferimentos... Na Nádia. Calia. Vou com a aprimorando o... Deixa eu só dar uma olhada aqui. Porra, não coloquei o aprimoramento de dano aqui na ficha. Coloquei vários. Ó, é só subir o roll 20 ali, ó.
Pra aumentar o dano é 2 PM, aumento em D8. E esse trenzinho da alegria aí? Tá. Sim. É, então, eu tenho 4 PMs. Eu vou gastar 1 PM mais 2 pra causar mais dano, né? Fica 3D8. E aí eu vou ficar com 1 PM. Que é isso. É isso. E aí vou... É isso, vou rolar aqui, hein? O inflige ferimentos e vou rolar o D8 a mais separadamente. A dupla da desgraça agora. Ok. Vou rolar um D8 a mais aqui já pra ficar tudo certinho. Beleza. Mais um. Mais 2, né? Lembra disso. É, mais um isso. É, então foi 12, 15. A CD é 17 na fortitude, Camila. Não derruba nem se rodar. Passou gloriosamente. Entra então. Passou no dado. É, entre os 15. Entra 15, beleza. Eu queria ter 5 PM. Ah, mas tá quase todo mundo nada, finalizável ali. E acabou a nossa quarta rodada. Vamos para a votação. Vamos para a votação, gente. Lembrando que se vocês votarem no Qessed, ele joga o turno dele normalmente. Vou dizer a vocês, se vocês não levantarem o Qessed, eu não caio mais na historinha de vocês que vocês querem ver briga e vai ser uma mentira deslavada de vocês. Ih, rapaz! Né? Porque cobrou. Se eles querem ver porradaria, tem que levantar quem vai dar porrada. É verdade. Não, quem quer ver porradaria quer ver alguém cair. Ele caiu. Ele vai levantar de novo, horas. Vai finalizar. João Bobo, ele vai levantar e cair. Rapaz, deixa, olha, tá uma briga aqui. A gente consegue. A gente consegue, mas a gente depende de vocês, né? Pra conseguir fazer o que a gente quer fazer. A aristocrata é assim, sempre depende dos sujos pra conseguir fazer. Olha quem fala! Quem é que tá ganhando comprado as votações até agora? Ai, não. Mas é só, isso é só reparação histórica, princesa Nádia. Você sempre ganhou assim. Isso aqui é o investimento dos trabalhadores. Foi o trabalho duro dos goblins de Valkyrie. Você não conhece meu passado e não sabe o que eu fiz pra chegar aonde eu estou hoje. Eu conheço, princesa, nasceu. Eu saí de meu castelo. Série de meu reino para estar aqui com os meus súditos. Legal que você tem um castelo, a maioria das pessoas não tem. Eu estou aqui para que todos possam ter pelo menos diversão, é melhor do que um castelo. Exatamente. Se a princesa Nádia é princesa, é porque ela mereceu. Eu mereci! E ela também mereceu os 500 bits do lado. Pois é, né? Aí quem compra é o Issa que gastou 50 bits. O que eu vou fazer? É, não. Dupla da mão grande. É. Mas aí eu sou. A gente. Xaraque, a gente é acusado de receber ajuda financeira uma vez. E uma pessoa que é ajudada financeiramente 50 mil vezes. Os goblins fizeram uma vaquinha, trabalharam duro. Eles deram tudo que eles puderam. Os devotos de Tenebra também, né? Mas é difícil. Estão ali na arena. E a gente sabe como é que é difícil, porque morto normalmente não trabalha, não tem como conseguir dinheiro. Fica mais difícil de colaborar. Muito bem, 2 pontos de torcida então para a Qessed Nádia. Eu levanto com metade da vida, é isso? Você levanta com metade da vida e você já levanta. Você já joga o seu turno. Ela está em pé e já joga. Ó, falaram ali que o dinheiro é o que move o mundo, mas não o mundo como deve ser. Mas tu tá aceitando dinheiro pra ganhar ponto de torcida, então tu não pode reclamar de dinheiro. Não, pediu um voto, não pediu dinheiro, é diferente. A gente recebeu uns 50 votos. Votos foram comprados com dinheiro pra ele. Eu também só pedi voto, então. Ah, mas ele não pediu pra ser corrompido. O que vale pro vale pros dois. Se ele só pediu voto, eu pedi voto também. Quer voto a qualquer preço. Vamos lá. Virou debate político. Andei. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7. Rato tomou Flanqueei. É o trenzinho do plano aqui, ó. Flanqueei e vou usar. Trenzinho do plano. Eu não posso finalizar ele ainda, né? Ele não tá com o terço. O terço dele é 20. Não, seria. Acho que 21. 22 não seria? Não. É, não. Não, é 20. 22,6. É 22,66. Então tá, eu vou usar a velocidade latina. E vou. Tentar. Ó o 5 de novo, olha lá. Ó o dela querendo nos prejudicar. 7 mais que 5.
Tá muito difícil, gente. Caraca. O Thiago, nessa arena, não consegue rolar mais do que 8. Tá difícil, hoje tá difícil. Ele tá mestrando, ele tá gastando todos os poderes dele no mestrar. Chega ele tá gastando todos os poderes dele batendo em mim, no Glauco, na terra. É o equilíbrio. É o equilíbrio das coisas. PM ainda. É. Reparação histórica aí, ó. 7 também. Dele. Nossa, beleza. Mano, tirou 7 também, tá fim. Além de 7 também. Luta então, de... Vamos lá. Ataque furtivo com florete equilibrado. Aí machucou legal. Ai. Sabe o que é pior? Sabe o que é pior? Ele vai cair. Eu não posso nem tapar a boca. Não. Imune. Ficou imune a ser da boca tapada porque ela está no chão. Bom, caiu, ganhamos o ponto de torcida. Ganhou. E Camila, você está na posição perfeita. Aham. Uhum. Vamos lá, exatamente. Vamos devagar. Eu vou colocar primeiro ponto de torcida de vocês. Quero dizer que se acabar que nem outra vez, foi exatamente assim como outra luta. Sim. Compraram os votos na última rodada, eu caí. Decidiram na última enquete. Decidiram na última enquete. Não, mas a gente nem... Vai ser 500 bits, 500... Deixa eu pesquisar quanto é um bit aqui. Não, pera. Custa um centavo de dólar, gente. Centavo de dólar, Dólar. É, mais ou menos R$5. R$5 Os pobrezinhos dos Goblins não têm acesso a essa moeda estrangeira. Gastou um 20 conto aí. Não, legal. Tá certo, gente. É isso aí. Tá, gastou um iFoodzinho só. É isso aí, não. Vamos lá. Primeiro, vocês estão com 3 pontos de torcida. Primeiro, tá. Eu vou gastar 2. Vamos lá. Deles. Então vocês vão gastar 2. Sim. Eu vou gastar 2. Você vai gastar 2. Então você desce para 1. Certo? E você vai fazer a tentar a sua finalização. Vamos fazer as contas, tá? Exatamente. Vamos lá. Primeiramente, você vai fazer sua finalização com um D20 mais 4. Calma, não rola. Uhum. Eu sei. Ele está... Né? Ele já tomou um. Ele tá com um ponto de nocaute já. Tá com marcador de nocaute, então D20 mais 4. Você está adjacente. O Kessad também está adjacente, então ele pode prestar ajuda na sua finalização. Faça um teste de prestar ajuda. Ah, faço tipo um teste de luta e aí o bônus é que entra. Achei que fosse mais 2. Ah, gente, achei que a gente tinha pensado que era mais 2 também. É. Eu tô lembrando da nossa reunião, gente. Desculpa. Não, o teste de prestar ajuda não entra bônus de nada. É tipo, você rola um D20. É só um D20 puro? E a CD é 10. Isso, e a CD é 10. Entendeu? Ah, tá, porque não. Aí vem aquele negócio. Tá. Você ganha, vai dar mais 1 pra ela, ou mais 2 se você tirar 20. Tá, vamos lá. Entendeu? Ou nada se você não passar na CD. Mais 1. Mais 1. Então, mais 1. Então você vai fazer com um D20 mais 3. Não, D20 mais 5. Mais 5. Isso, um D20 mais 5, isso, mais 5. 2, 3. 2 porque ele caiu uma vez. Um D20 e 2 porque eu vou finalizar. Exato, um D20 mais 5. Então, faz o seu teste de finalização. D20. Tem pessoal perguntando finalizar o cara caído e tal. De repente a gente que chegou depois e não tá ciente das mudanças. É, não, mas não teve mudança. Você podia finalizar um cara caído. É verdade. Tu não podia bater mais em alguém que tá caindo. Isso, eles estão finalizando. Antes era um quarto pra baixo. Zero é menos de um quarto sempre. Sim. Então vai lá, rola o seu teste de finalização. D20 mais 5. Bom, agora depende tudo de NIMB. Exato. Né, não depende só de NIMB nós. NIMB mais 5, né? Mérito mas de vocês antes, não, depende de NIMB, porque depende do número que eu vou rolar. Eu posso ter mais 15 que se eu tirar um, não vou fazer nenhuma diferença. Ok, não é verdade. Uma falha automática. Não é uma falha automática, mas ainda dependo de NIMB. Exato. Essa é a grande questão. Não descreve ainda pra não zicar, só rola. Não vou falar nada. Rola. Eu vou apenas só agradecer, independente do resultado, a todos que torceram por mim até aqui neste momento. Gratiluz, gratidão. 16! Characa! Um pouquinho. Difícil, hein? Você tem que tirar 17 ou mais. Que a vantagem é do finalizador. Sim. Meu Deus. Nervosa. Vamos lá. Como eu tô nervosa. Todos os jogadores ficam nervosos na arena, é muito bom. Nossa, eu tô estourando de nervosismo. Não! Ah, moleque. Eu não acredito.
Falei, ó, flashback. Eu achei que eu tava perdido. Que Princesa Nádia, descreva a sua finalização pela primeira vez na Arena de Valcária. É a primeira vez que eu finalizo alguém. Nome nunca... histórico. Eu nunca tinha feito isso. A Princesa Nádia se aproxima de Sharak, ali caído. Apenas faz apenas um sinal com as mãos, seus animaizinhos todos se juntam ao seu redor. Olhando o mais feroz possível que esquilinhos, coelhinhos e passarinhos podem olhar pra alguém. Ela põe um pé sobre o Sharak, retira uma de suas luvas e com toda a força que ela não tem, mas com toda a elegância e delicadeza, ela dá a aristocracia artoniana na cara de Sharak, dando uma luvada em seu rosto e dizendo: é pelos meus súditos. Muito bem, a vitória está decretada para a Nádia e que cede é freguês, é 3-0. A gente pode pedir música. Tapetão, Big Carpet. Big Carpet. É. Big Carpet. Big Carpet, é isso aí. Lá na rua, sem torcida... Lá na vocês não ganham. Vocês também não, vocês também não teriam ponto suficiente. X1 lá, o X1. Ai, cara. Eu tô achando o máximo o chat discutindo loucamente. Eu tô comprado, marmelada, tapetão. Foi pra vocês, meu súdito. Foi pra todos aqueles que, apesar das dificuldades, não nos abandonaram. Porque, independente das dificuldades, eu também não abandonaria vocês. Muito bem. Vamos, então, fazer o que o pessoal mais gosta. Que é distribuir os pontos de canal. O palpite acabou e ele estava 51% para Hack Sharak. Isso quer dizer que, galera que... Obrigado, que apostou em Nádia Kessed vai ganhar aí os pontos em 2,05, né? E quem apostou mais, inclusive, foi Alan de Bra, que apostou... Alan de Gebra, que apostou 28 mil pontos de mana em Kessed e Nádia. Muito obrigado pela confiança. Magnata. Concluindo o palpite para Kessed e Nádia. Fiquei mais pobre. Foram distribuídos ao total 346.400 pontos de canal. Rapaz, o Alan ganhou 50 mil pontos praticamente, cara. O Alan de Gebra falou que ele torceu pela gente, eu vi algum engano. Mas que ele não achava que vocês iam ganhar. Ele apostou pro... Que bom que você apostou errado, né? Porque aí você ganhou ponto. Não, mas ele fez certo, ele fez certo. Não, não, não julgo. Você aposta, você torce por um, mas aposta no outro. Porque aí você só tem como ser feliz no final. Quem tava torcendo... Se perder, você fica feliz porque apostou. É. 57 mil pontos, ele falou. Foram 57 mil pontos. Olha quanta ação heróica dá pra comprar com isso aí. Magnata. Rapaz. Lembrando que nas terças-feiras a gente tá precisando muito de ação heróica, porque o Thiago tá pisando, né, gente? É, pô, a Alan de Gebra, não fico chateado realmente não, mas aí usa essas paradas lá, né? Já fica aqui. Vocês querem ver um mestre malvado de verdade? Vocês têm que assistir Legado do Ódio na terça com o seu Thiago nos jogando em 3 combates seguidos sem dar tempo de descansar. A gente é nível 5. Sem descanso. E ajuda também pro pessoal do Fim dos Tempos que a gente tá ligado que eles precisam. Que bagulho tá louco na guerra deles lá. Que eles precisam. Ah, é verdade. Eu tô precisando muito da quinta-feira também. Nossa, tá todo mundo precisando. Tá todo mundo precisando.
Tá todo mundo muito necessitado, assim, entendeu, gente? Então, assim... Eles precisam da guerra, a gente precisa pra não bater o recorde de stream de T20 que leva a TPK mais rápido. Mas eu acho que já passou ossos. Já Pedroca passou ossos? 5? Foi 5? É, então, a gente não passou ossos ainda, né? Ainda ossos tem a chance. Seis, pois é. Ainda tem a chance na próxima de superar ossos aí, TPK mais rápido da história. Vai esperar não. Vai superar a Guilda do Macaco de mais episódios streamados. Sim, ah, esse é o recorde aí, que a gente tem que buscar. Depende de com quais personagens. Também. Ah, não, assim, mas não, sem TPK, entendeu? Pelo menos. Que tristeza. Um ou outro. Só queria deixar uma mensagem aqui antes da gente encerrar. É. Que é como a gente sempre diz pro freguês, né? Obrigado, voto sempre. A cara de desnorteado do Glauco. Sem palavras. Além de perder, tem que ser humilhado. Tem que ser humilhado. Literalmente pisaram em mim. Pisaram, tapa na cara. Xará, entende que o problema não é contigo, né? Você foi molestado. O problema hoje, é com cara. Quem tu tá jogando. Tentaram tapar tua boca, te jogaram no chão. Não querem que eu jogue magia. É verdade. A treta é com o Raco, mas quem tem se tomado no... É, inclusive... O Raco não tomou um ataque. Tomou do Xarak, só que bateu. Mas foi um dano amiguinho, assim. Ó, tu me dá um daninho, eu te dou um daninho, assim, tipo... Tô vendo bem, um negócio pessoal. Aqui do calendário aqui, rapidinho. Eu vou então pedir para os meus maravilhosos jogadores darem seu boa noite, para a gente já encerrar esse retorno triunfal aos combates, valendo vaga na final. Começando ali pelo glorioso freguês, seu Glauco Lessa. Então, queria fazer aqui um discurso de revanche. Muito bem. Porque nesse torneio atual, nós não nos enfrentaremos mais, que é sede. Talvez. Não, tem a final. Tem a final, né? Caso. Espero te ver lá, mas não nos enfrentamos mais pela tabela, que eu quis dizer, né? Então, eu gostaria de te perguntar, que é o seguinte. Eu não sei qual é a sua dor, mas eu sei qual é a minha. Na próxima vez que nos encontrarmos, dançaremos juntos? Ou você vai ficar atacando o Xarak me evitando enquanto a sua princesa me fascina? Isso é uma boa pergunta. Parece parecer uma letra de charme dos anos 90. É. Na verdade, isso é a letra do... Tu sabe do que eu tô falando. Eu não sei. É a letra do But Tonight We Dance. Ah, But Tonight We Dance. Não. Nossa, você vai entender alguma coisa de verdade? Sim. Porque nós lutamos juntos uma vez. E eu quero lutar com você de verdade novamente. Incrivelmente, tu consigo lutar com ele sem duplas e perder também. Não. Isso não aconteceu. Sim, aquela luta que tu impadiu e tu bateu nele no final depois. É. Ah, não, eu tô não, falando... Eu nem considero isso luta. Cara, tu perdeu a época que tu... Foi um assassinato, né? Não foi uma luta. Foi uma agressão desmedida, não foi uma luta. Não, mas eu compartilho a alegria do... A vontade de encontrar de novo o Hack Xarak na final. Até porque facilita a nossa vitória, né? A gente já garante, já tem o título certo. Que sede, você é um inimigo valoroso. Eu já te falei uma vez que você seria um ótimo do Stag. Mas eu acho que a arrogância da aristocracia está subindo sua cabeça. Os elfos, olha aí. Eu lamento. Pela primeira vez em muito tempo, eu não sinto raiva de você. Eu já entendi, eu te entendo melhor, eu acho. Mas você precisa entender que o que a princesa te oferece, os 500 bits.
Ele é um grande tudo... que me ofereceu os 500 bits, foi alguém que torcia por vocês. Isso tudo... Não foi... Isso tudo é passageiro, isso tudo é ilusório. Isso não vai te trazer a felicidade que te falta, Kessed. Ao lado de Princesa Nath, você será eternamente triste. Mas no mundo como deve ser, você encontrará a felicidade ao meu lado. Depois que nós nos resolvermos numa luta... Fanfic. Numa luta... Depois que nós nos resolvermos numa luta realmente sincera, colocando nossos corações nas nossas armas. É isso que eu gostaria de dizer. A questão, Hack, é que eu não busco a felicidade, porque isso não existe, né? Eu sou devoto de glória e já parei de acreditar nesse muito tempo. O que eu busco é a vitória só. E é isso que a gente tem conseguido. Eu também já achei que não havia felicidade pra mim, Kessed. Eu acredito que você ainda será capaz de encontrar, mas não neste caminho. Mas é isso, eu abraço o Charak assim, abraço o Charak assim, que tentaram meter a mão na boca dele a partida toda. Não me deixaram lutar, entendeu? Então assim, Charak, me perdoe por falhar com você nessa luta. Não pude proteger tão bem quanto eu queria. A gente começou afastado dessa vez. Quebrou a Camila, cara. A gente começou afastado. O Camila, mestre... Camila parou de funcionar. Muito bem. Claco, onde as pessoas te acham na internet? Eu amo vocês. Mão na coxa, né? Tem umas paradas maneiras. Eu tenho uma mulher muito boa. É legal que pedindo... essa stream, o chat fica na gravação, então o pessoal pode ver. É verdade, eu ia ler... Porque pra pessoa poder saber, vocês podem ler o que tá escrito ali. A galera tá, tipo, postando até a espadinha da fanfic do canal do Pedro. Gente, vocês podem me encontrar em @glaucolessa no Twitter. Assina Dragão Brasil, R$7. Mas sem páginas de conteúdo. Tem metas novas legais pra próxima edição. Já saiu aí há pouco tempo a edição recente, que é a capa da Camila, né? Ela pode falar melhor na vez com dela. Com dela. Com dela, é verdade. E... Não, e é isso. Lá no meu Twitter, ninguém me deixa fascinado, ninguém me impede de falar, nem de agir. Vocês podem me ver lá normalmente. Aqui. Vai de vocês se vocês vão gostar disso ou não. Mas é isso, cara. Meu Twitter é esse e o... Eu adoro receber lá, tipo, fanart, já recebi do Raco, do Laos, e gente que fala que vai jogar Tomate em mim, tudo bem. Tudo bem. Gente que fala que vai me apoiar contra o Kessed também, legal, de preferência. E é isso, cara, Dragão Brasil. Considerem apoiar como conselheiros por R$20, que tem vários privilégios legais. Sim. Muito bem. Sr. Lucas Borne. Estamos aí, né? Estamos aí pra servir. Estamos aí, né? De vilipêndio, sofrer humilhações em público, tudo pela... Mas tudo bem, Tenebra tá vendo isso. Tenebra tá vendo. Tem que... A vitória do elfo ali, ele só busca a vitória. Olha que busca vazia, né? Acaba sozinho. Não tem uma deusa pra estar do lado dele. Por isso que ele é tão triste, tão violento. Eu tô aqui caidinho, humilhado, ferido, destruído, mas tô feliz. Foi uma noite abençoada. Muito bem. Qual a sua arroba em redes sociais, pessoal, te achar? @lucasborne81. 81. Estamos aí falando coisas. Seu Thiago Rosa. Opa. Minha arroba pessoal, não é Thiago Rosa ainda. Minha arroba não é Thiago Rosa. Porque tem que botar um número e fica muito feio. Eu não gosto. Usa um underline. Meu. Tipo, se desse pra botar Thiago Rosa 86, tipo, meu nascimento, eu botava. Mas já tem Thiago Rosa 86. Coloca um underline. Ah, mas é muito feio. O seu nick atual tem um underline. Eu não queria. Mas minha roupa tá alta. Constantes intervenções. Culpinha. É isso que se chama. A minha roupa atual é True Underline Shinken. Vocês podem me seguir no Twitter, que é a única rede social que eu uso. E lá eu falo algumas coisas e principalmente falo mal de Bleach. Muito bem. E por último, mas não menos importante, dona Camila Ganina. Me siga nas minhas redes sociais.
arroba, no Twitter, arroba Camila Gamino. No Instagram, arroba Camila Gamino. No meu canal da Twitch, twitch.tv/CamilaGamino. Olha aí, Thiago. Meu... Viu só, que lindo! Tudo numa coisa só, super fácil me achar. Só o meu Instagram de cosplay, que tem que ser diferente do meu trabalho, né? E aí é arroba eufcosplay, euphy. Acompanhe também o blog da Jambô. Eu e o Glauco escrevemos o blog da Jambô todo mês. Matérias legaisíssimas pra você. E, novamente, assine Dragão Brasil. Se você assinar Dragão Brasil agora, além de garantir a que sai no final deste mês, você garante a do mês passado, que tem a matéria de capa que eu fiz junto com dela, que são monstros deliciosíssimos do Monster Chef pra vocês usarem na mesa de Tormenta 20 de vocês. E eles estão incríveis. Como diz bem o dela, de fazer player chorar. Exato, de dar água na boca de mestre e lágrimas nos olhos de player. Exatamente. Antes de fechar aqui a stream e de dizer onde vocês me acham, eu gostaria de agradecer a todo mundo que escorregou o Prime pra gente aqui no canal. Lembrando que a gente vai ter novidades para assinantes esse mês. Estamos aí planejando conteúdos exclusivos para quem é assinante, que você não vai encontrar em nenhum outro lugar, nem no blog, nem na Dragão Brasil. Então, muito obrigado aí para AlexCVB, para Dantas Mateus, para K_IO_, para Teus Pires 1712, para Visael, Rafael Alexandre 13, Sullivan, CH Carlos, CGH Carlos, Felipe S. Búfalo. Eu tô falando certo, galera? Me avisem, hein, se eu tô falando errado o nome de alguém. E pelo Hype Train aí, que chegou quase no nível 3 no comecinho. Depois veio Highlander. Vingador de Tampa. Adorei esse nick, cara. Maravilhoso. E por último, Trindade Zé. Ou Z, não sei. É Z-E, então acho que é Trindade Zé, né? Muito obrigado aí pra todo mundo que passou o Prime pra nós, pra quem se inscreveu sem o Prime também. Agora, lembrando que a inscrição está mais baratinha, está apenas R$7,90. Eu sou Felipe Della Corte, vocês me encontram em arroba controlaltdela, geralmente nas noites aqui no canal da Jambô. Lembrando que a gente ainda tem uma semana bem cheia pela frente. Amanhã, meio-dia, nós temos Casa da Regra. Eu recebo de volta o Thiago Rosa pra gente explorar um pouco mais sobre as regras de Tormenta 20. A noite tem Fim dos Tempos, que tá quase no finalzinho, tá ali no clímax, o bagulho está ficando insano. Nas colinas centrais, eles precisam da ajuda de vocês com os seus pontos de mana, certo? E sexta-feira tem Rolagem Aberta do Legado do Ódio, para falar um pouco mais sobre a campanha canônica mestrada por Thiago Rosa, que não tem arroba Thiago Rosa. Vamos decidir em quem a gente vai dar raid hoje. Em quem que vai essa raid? O Jaca tá jogando T20. O né? Jaca está jogando T20. Pedroca está só na conversa. Gruntar está jogando o pior jogo já lançado na história da humanidade. Caralho. Quem assistiu o podcast sabe o que eu estou falando. E quem não assistiu vai poder ouvir na sexta-feira o meu ensaio nada elegante sobre esse jogo. E quem for sub do canal da Jambô, pode assistir. Pode ver agora. Pode qualquer momento. Agora o podcast. Não é o pior, mas meu Deus. Vamos mandar lá pro Jaca Free, que a gente sempre chega atrasado porque a gente demora pra acabar a arena. Então vamos lá pro Jaca Freak, que ele está jogando uma campanha maravilhosa de Tormenta 20 com várias grandes nomes da Twitch. O gamer de esquerda, maravilhoso narrador de CPI. A Leti, que é narrador oficial de Valorant da Riot Games. Então vamos lá prestigiar uma mesinha gostosa de Tormenta 20. Muito obrigado a quem ficou com a gente até então. Eu vejo vocês na semana que vem. Até mais. Tchau. Valeu, gente. Tchau.